Thank you.
Pietro. Bellissimo, bellissimo ragazzo. O Pietro vai agora tocar a quatro mãos, aliás, ele vai tocar com duas, mas vai ter o auxílio do Mário Gatto. Mário Gatto, viene. Estamos na reta final, vamos então ser uma despedida, assim uma espécie de arrivederci. Oh, tchau, tchau. Então, Pietro e Mário, andante.